Vem cá. Leia esta matéria. Esta... Vai, leia. Um homem... Não. Não, ele é de cima. Meu filho, qualquer leitura tem que começar de cima. É de começar de baixo. Um homem de 42 anos. Meu filho, chegue mais perto. Não é possível, não. Destaque. Um homem de 42 anos. Foi... Meu filho, tem alguma coisa antes? Leia antes. Destaque. Detalhe. Ô, vem cá. Samurai! Vai! Lê. Dedada fatal. Um homem de 42 anos foi morto por uma facada depois de tocar nas nádegas do Rodrigo Sampaio, de 47 anos. Olha! Veja o que é uma dedada. Vejam o perigo do que é uma dedada. Durante uma festa no bairro Novo Israel. Rafael Tavares. Calma, calma. Vamos explicar. Olha o dedinho do rapaz. Olha só. Olha só. Gente, era uma festa bacana, todo mundo dançando. Ale, vamos lá, aqui o elenco dançando aqui. Vem cá. Jumento. Vamos pra cá, pra cá. Todo mundo dançando aqui a festa. Vamos lá, e aí, né? Uma música aí, meu filho. Qualquer aí, só pra gente, né? É, uma música aí e tal. Aqui, aqui assim, mais perto. Isso. Aí. Aí o jumento. Aí Jéssica é boa festa, né? Vamos lá. Aí de repente. O jumento vai passar na frente. Vai. Só pra gente demonstrar. Vai, jumento. Vai. Vai, jumento. Vai. Uma dedada. Parou. Aí o caba disse: não. Pera aí. Com razão. Parou a festa. Disse: pera aí. Beijo, tudo bem, né? Mas não tem nenhuma cervejinha antes, já vai dando uma dedada, não é? Nenhuma conversinha antes, já vai na dedada? O nosso Chuck. Rafael conta a história da dedada. A festa da dedada! Será? Será que foi no condomínio lá de luxo? Será? Hein? Será que a festa foi no condomínio de luxo? Mas que teve dedada lá também teve. Vamos lá! Um preso e um morto. E fica a pergunta, Siqueira. Vai uma dedada aí? Olha que cabra safado. Que cabra safado. Pergunta a mãe dele. Eu mandei perguntar a mãe dele. Mas, rapaz. Tá tão engraçado, não tá? Estão se soltando essa equipe, tá? Né? Oh, rapaz. Senhoras e senhores, a que ponto chegamos? Se matar por causa de uma dedada. O que é uma dedada? Vem cá, Michele. Vem cá, Michele. Michele Obama. Michele. Com vocês, Michele. Fala em alto e bom som o teu Instagram. Fala fresco. Balassi Bruno com dois olhos. Vinheta longa. Já mandei cortar essa história, né? 3 segundos, nada demais. Você mataria alguém por causa de uma dedada? Dependendo da dedada, eu acho que eu casaria. Saia. Saia, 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 saia. Vamos falar de coisa boa.